fala com mais calma, porque é uma loucura isso aí. Que muito amigo, hein, ô? Muito amigo, hein? É, de amigo não tem nada, da Atena. É uma história muito estranha e muito complicada. Em 2018, tinham dois amigos ali de infância, e aí um dos dois ali brigou, eles brigaram, e aí este amigo matou o outro. E aí acabou deixando o corpo já dentro desta geladeira. A polícia encontrou este corpo ainda em 2018, só que o homem, conhecido como Murilo, tinha desaparecido, sumiu. Só que no mês passado, ele foi denunciado por uma agressão contra uma mulher e acabou sendo preso. E a polícia identificou que ele era essa pessoa que tinha matado esse amigo em 2018. E agora, a partir de uma denúncia anônima, a polícia chegou novamente nesta casa, na Vila Mirante, em Pirituba, e encontrou novos ossos humanos da Atena. Que loucura, hein? Que loucura, você pensa que está do lado de um amigo e de repente que muito amigo, né? É por isso que eu já me preparei para essa pandemia e eu tenho pouquíssimos amigos. Eu já acho que eu já estava preparado para ser antissocial, viu? Porque cada vez mais que a gente conhece o ser humano, a gente gosta mais do nosso cachorrinho, não é? Não é verdade? Que coisa, mas que história é essa? É uma história que nós temos aqui contada por quem, hein, ô Maria? Deixa eu ver. Quem é que contou essa história? É o César Cavalcante quem contou a história? Essa história que o Garrafa contou para você tem uma reportagem feita pelo César Cavalcante. As imagens aqui são dos Reis do Ar, o Takemoto e o Seninha. Mas vamos descer e vamos ver o César Cavalcante com o melhor diretor da TV brasileira, o Latino, colocando aí na tela da Band para você. Os policiais chegaram à casa no início da madrugada. Eles tinham a informação de que um corpo tinha sido enterrado no quintal, nos fundos desta casa. Com a ajuda de vizinhos, os policiais cavaram e encontraram os restos mortais. Observamos que no terreno, uma parte dele tinha concreto e a grande maioria do terreno era de terra. Aí nós desconfiamos desse local onde tinha o concreto e com a ajuda de outros vizinhos, nós conseguimos cavar o local, quebrar esse concreto e encontrar uma ossada de uma pessoa. Dentro da casa de dois cômodos em Pirituba, zona norte de São Paulo, muita coisa revirada. E pelo chão, móveis e objetos velhos, tudo cheio de poeira, indicando abandono. Quem passou o endereço para a polícia foi um homem preso por furto. De acordo com a polícia, ele contou ao delegado que matou o próprio avô com a ajuda de um amigo 2 anos atrás e que enterrou o corpo no quintal da casa do comparsa. O comparsa é Murilo Cavalcante Fernandes, acusado de matar outro homem e esconder o corpo no mesmo imóvel. Até nos moradores desta rua aparentemente tranquila de Pirituba, na zona norte de São Paulo, agora revivem o horror. Desde aquele caso, o imóvel aqui está desocupado. Ninguém mais mora aqui. O Cícero Batista mostra para a gente que na fachada não tem nem número de identificação. Só um vizinho que está guardando o carro aqui dentro, com autorização do proprietário, o pai do Murilo, e justamente para evitar que a casa seja invadida. Os vizinhos não imaginariam que essa casa guardasse outro crime bárbaro. Essa casa está abandonada faz mais ou menos 1 ano e 8 meses, porque há 1 ano e 8 meses... houve um homicídio e uma ocultação de cadáver aqui nessa residência, que foi conhecido como o caso do homicídio da geladeira de Pirituba. Uma triste coincidência, né? Um novo caso de homicídio e ocultação de cadáver nessa residência. O crime da geladeira, como ficou conhecido o caso, foi noticiado aqui no Brasil Urgente em 2018. Murilo foi apontado pela polícia, na época, como assassino de Cristiano Aparecido Barbalho, de 41 anos. Os dois eram conhecidos de infância. Cristiano, que era pastor em uma igreja do bairro, foi morto e teve o corpo escondido em uma geladeira, no mesmo endereço onde a polícia achou a alçada. Foi o pai de Murilo que encontrou sangue perto da geladeira e acionou a polícia. O pastor estava desaparecido havia mais de 40 dias. Na época, a polícia não conseguiu capturar Murilo. Ele conseguiu fugir e estava foragido desde então. Mas tudo mudou no fim do mês passado. Murilo foi localizado na zona leste de São Paulo, depois de uma denúncia de agressão à mulher. O homem estava morando na cidade de Campo Limpo Paulista, no interior do estado. Ele agrediu a namorada dentro de um hospital onde ela trabalha como enfermeira. Murilo foi preso em flagrante por violência doméstica e por homicídio, no caso do crime da geladeira. Alguns moradores contaram à nossa reportagem que Murilo era de arrumar confusão no bairro onde nasceu, mas que falta explicação sobre o que o motivou a cometer os crimes. A mãe de Cristiano, o pastor, não sabe por que o filho foi morto e deixado na geladeira, mas agora está aliviada com a
notícia da prisão do acusado. Eu fiquei mais sossegada, né? Eu fiquei mais tranquila, porque essa era a justiça que tinha que ser feita, né? Para ele não fazer com outras pessoas o que ele fez com meu filho, né? Murilo responde por ocultação de cadáver, homicídio e agora também é investigado no caso da alçada. O homem que o denunciou também será investigado por ter matado o próprio avô. Ele disse informalmente que foi obrigado por Murilo a puxar o gatilho e cometer o crime. Para a polícia, ainda há peças a serem encaixadas. Não há, por exemplo, registro de ocorrência por desaparecimento do idoso. Os restos mortais ainda vão ser periciados para identificar a real identidade da vítima. O caso será investigado pela delegacia da região.